Era uma vez um coração, gente, sabe? Solitário, ele estava solitário, sabe? Muito solitário. A cada dia que passava, ele ia, sabe? Abrindo um pedacinho. Olha aqui, tá vendo? Ó. Ele ia abrindo um pedacinho, sabe? Ficava cada dia mais triste, triste. Mas muito triste mesmo. Até que um dia, veio uma menininha, sabe? Com muito carinho. Olha, será que ela fez, hein? Acabou com o coração, meu Deus amado. E o coração ficou triste. O coração ficou com o coração partido. Olha só. Vê se pode uma coisa dessa. Ai, coração. Dá um jeito de se compor, coração. Dá um jeito, coração. Aí, carinho, carinho. E veio outra menininha. Essa menininha aqui, ó. Que vai arrumar. Então vai arrumar agora. Cadê a menininha? É, gente, verdade. O coração tava assim, sabe? Partido, partido, cada dia. E veio... você conta uma história que a menininha... E a menininha tava... chegou com a blusa amarela, sabe? Veio com a calça azul, veio pra arrumar o coração. Fala a palavra de carinho pra ele, você falou? Uhum. Fala pra ele se acalmar, fala que vou te ajeitar, fala. Calma, coração. Calma, coração. Calma, calma, coração. E o coração, gente, assim... Ficou muito feliz, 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 feliz da vida, feliz da vida. Merece um aplauso. Ei!